Pena da guisada aí. A blusa, boneca, está com calor. Como é o nome do 14, hein? Como é teu nome? Marcelo. Marcelo? Edson, como é o apelido do 15 ali mesmo? 15? É. Como? O 10 é o Beto, o 13 é o Dionísio, cadê o goleiro? O goleiro é o Edmilson, cadê o Edmilson? Aí tá o Edson com esse baita barrigão, sumiu o goleiro, Marcos, Zula, Edson, Joe. Beto lá. Wilson. Goleiro. Eu estou escolhendo aqui os melhores ângulos para filmar. Acontece que quando chega de cara nas janelas fica mais difícil. Aí tô filmando na velocidade que o seu Sérgio Luiz. Tudo organizada que a vovó trouxe, tá faltando. Olha o Álvaro cumprimentando aí. Eu vou tirar uma foto do time. Ah, pois eu esqueci de trazer a máquina. Tia Rita, a Alda, a Carolina. Tá faltando. Vai ser fotografado pelo Álvaro. A foto. O Álvaro batendo foto do pessoal. E a partida deve estar começando. Vamos treinar mais um pouco.
pouco. Meu Deus, tio. Juiz chamando. A bola no centro. Tá dando as instruções ali, juiz. Aí, Beto, aí, Beto, aí, Beto, aí, Zulu. Sem irradiar. Vê a torcida aí. Aí, Rita, cadê a torcida? Tem que gritar aí, tem que entusiasmar. Tá muito parado esse jogo. Vamos agitar aí, Carolina. Vamos agitar, vamos agitar. Thank you.
Protege esse gol aí. Puxa, puxa. Aí, Edmilson. Vai na bandeirinha, ó, bandeirinha. De bola! Perto da rede não dá pra deixar, Rita. Mas a bola vem e pega direto. Priscila, sai de perto da rede. Thank you.
que o cara fez, hein? Rita! O que que fizeram naquele lá, Rita? Hein, Rita? Que é? O que que fizeram no Zula? Ele se bateu ou levou um tapa? Só viu um estalo? Eu não vi. Tá vendo no chão já. Eu ouvi como se fosse um tapa que deram nele. Não sei se deu uma cabeçada. Tem que agir, seu juiz. Tem que agir. Aí, juiz. Tem que agir, juiz. Aquele que tava lá fora tava gritando, Rita, mandando dar, o que que ele tava falando? Quando a bola estiver lá pro outro lado, tu pergunta pro Edmilson quanto tá. Ô, vó, o Heitor ia a camiseta do Heitor é azul, o Heitor ia balançar a camiseta dele. A bola vai ser a mais nova. Querida, vai lá na... E lá na mesa tu sabe o resultado, filho. Mas deixa. Repórter esportiva da Pô, quem é que me deu uma bolada no quadril agora? Quanto tá? Eu não sei, Rita. Edson, quanto tá? Au, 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 au. Eles estão ganhando, irmã. Não, não mudou ainda, Rita. Vá! Cuide isso aí, Edmilson. Já tiraram um.
fazer um gol de gol a gol. Terminou o primeiro tempo, acho, não. Terminou o primeiro tempo. Aí, Beto! Thank you.
A Isulã. Passa por trás, meu filho. Foi aí pedir o tempo, certo? Vai dar um aí, ó!
tem goleiro e marreteiro! Só goleiro e marreteiro, os caras só dão marreta! Edmilson, cuida aí, Edmilson. Aí, Edmilson, segura! Segura, Edmilson! Pelado não pode, Heitor.
Por enquanto só sabe dar a porrada. Deles que fica, acho que mandando os caras brigar em vez de jogar ali, ó. Ali, ó. Ali, ó. Não tem gol, não sabe jogar nada, cara. Só sabe dar-lhe pau nos outros. Olha a cara do sei lá, técnico, o que é isso? Aquele cara não quer sair, já fez não sei quantas faltas. Vamos lá, vamos lá.
saiu, Edmilson. Joga só em cima da goleira deles, eles não acusam. Mas sem sorte hoje. E eles só tem goleiro lá. O resto tudo é marreteiro. Só sabe dar porrada no gol. Fugindo, esse cabeça branca aí é. É o 11 aí que chutou o outro. Depois, e fugiu! Chutou e fugiu! Chutou e fugiu! Joga na bola, cara! Não aprendeu. Tá com a cabeça branca e não aprendeu a jogar futebol. É na bola, cara! É na bola! Joga, joga, joga que eu quero ver ele atacar. Aguíssel, esse aqui é goleiro bom. Então todo mundo joga aqui e o Heitor fica no gol. O que tu queria saber, Beto? Posso, agora eu vou viajar, posso deixar a fita. Com o Edson, eu vou ver hoje, aí eu deixo com o Edson, eu deixo, digo pra Carla, essa fita aqui é aquela que eu filmei lá, o CIG, que eu nem vi nunca o que eu filmei, e agora eu filmei o jogo de vocês aqui. Aí tu pode pedir emprestado, tu tem vídeo, né, e pode marcar com os guris que quiserem ver. Eu rebento o lacre dela, porque meu medo sempre, o casamento da Carla, me pegaram a fita, não tinha rebentado o lacre. Desgravaram quantidade da fita. Aí, Priscila, joga, Priscila. Joga, Priscila, lá que a mana vai atacar, Priscila. Aí, Priscila, vai lá, Priscila, vai, joga, Pri. Aí, mana.